Olha, gente, como ela tá gorda. Olha esse abdômen, meu Deus. Bom, pessoal, esse é o vídeo curtinho da minha aranha-lobo se alimentando. Espero que vocês tenham gostado. Pessoal, deixem um like, porque é muito importante. Eu preciso saber se vocês estão gostando dos vídeos. Se inscrevam no canal, deixem um like, deixem nos comentários o que pode estar melhorando no canal. Eu sei que a resolução da câmera é algo que precisa, porém as minhas condições financeiras não estão permitindo ultimamente. Mas eu tô tentando ver o que eu posso fazer para melhorar na qualidade dos vídeos, né? Da imagem. Deixem nos comentários abaixo sugestões de vídeos, porque ajuda muito para poder estar trazendo conteúdo para vocês. Espero que vocês estejam gostando, tá? E tenham um ótimo dia a todos.